Senhor presidente. Major Fábio. Seu Reinaldo. Seu Reinaldo, a sua aparência nos comove, né? O senhor parece uma pessoa muito cidadão humilde, ingênuo. Se o senhor estiver falando a verdade, realmente cumprindo o compromisso que o senhor prometeu a todos que estão aqui, o senhor realmente é um cidadão de bem, com muita ingenuidade. Mas eu quero fazer algumas perguntas, até ratificar algumas perguntas. O senhor teve um sucesso que o senhor não aguardava, esse projeto, né? Eu não esperava. Esperava que essa repercussão, né? Que eu ia parar aqui. Entrevista ao G1. Por isso que eu estou assim, né? Como no começo eu falei, né, que no começo era um glamour, né? A população participando, indo nas praças, né? Vestindo a bandeira. Você vê que hoje, cada vez que chega a Copa, não é assim bem assim, não parece um país tão democrático como parecia no começo, né? Quando a FIFA anunciou. O senhor nunca imaginou que ia sofrer isso que o senhor está sofrendo? Porque o propósito era participar, né? Mas o senhor sabe qual é a acusação que o senhor está sendo... O senhor está sendo acusado de quê? Pela justiça? O senhor está respondendo esse inquérito? Qual é a acusação que lhe pesa? A maior acusação que lhe pesa? O que é que eles estão lá acusando o senhor de quê? Essas imagens que dizem que são fotos de menores... Essa é a acusação? Eu não consigo ver... mil e poucos vídeos, né? Em restaurante, em bares. Como em restaurante vai ter pose sexual? Se ele não vai no restaurante para sentar na mesa, para alimentar? O senhor respondeu para o deputado Mendonça Prado que não é réu em nenhum processo. Eu só quero que o senhor pense direitinho para me responder novamente. O senhor não é, eu tenho 42 anos de idade. O senhor nunca respondeu nada durante essa vida, da vida toda. Isso é o primeiro caso que o senhor está respondendo. Respondeu esse inquérito. O senhor não tem nenhuma acusação contra o senhor. Nunca respondeu nada. Nunca teve nenhum problema na sua comunidade, com algum menor, com alguma menor. O senhor nunca teve nenhum problema. A gente pode puxar sua ficha na justiça do Mato Grosso. O senhor não responde nada. O senhor tem certeza disso? Certo. Se eu fazia... O senhor foi acusado alguma vez... Acusação depois do projeto, né? A existência do projeto Garota Copa do Universo. Senão, eu não ia, a direção da escola não ia deixar eu fazer. Sim, mas a direção da escola... Os eventos, né? Pronto, eu estou lhe inquirindo aqui, eu preciso saber, ver a sua ficha, né? Na justiça para saber. Para o diretor da escola, o senhor é profissional, é cidadão, é funcionário público estadual, né? É um agente da segurança pública do Brasil. Aí o camarada não vai, né? O senhor não é um bandido, o senhor é um cidadão de bem. Aí procura lá a escola. O senhor tem, o senhor responde, já respondeu essa pergunta que eu fiz. Não, nunca foi acusado de nada. Seu Reinaldo, o senhor... O senhor... recebeu, dentro dessa sua ingenuidade, mas o senhor recebeu devido a essas meninas... Todo mundo sabe lá no Mato Grosso que o senhor realmente é o mentor desse grande projeto que percorre o Brasil. O senhor já recebeu alguma proposta que o senhor deixou de aceitar por julgar inconveniente dentro do seu projeto? Alguém de fora do Brasil, de fora do Estado, né, quis contratar uma menina dessa para acompanhar, para fazer um acompanhamento? Algum turista já contactou com o senhor em algum momento? Nunca ninguém lhe procurou. Eu tô falando, a gente vai para divulgar o meu projeto. O meu projeto é visão social, crescimento profissional. As garotas não podem, eu não vou mais contratar uma pessoa que tira foto com bebida alcoólica, com minha camiseta, com cigarro, né? E estou falando... se uma pessoa vem falar coisas assim na minha frente, coisas que degridem o meu projeto, a resposta é não. Quer dizer que
o objetivo maior é a promoção profissional dessas garotas. Do projeto. Do projeto. Garota essas meninas Copa. Já foram convidadas, já foi feita essa pergunta, mas eu insisto, por alguma empresa de moda, alguma empresa de modelo, já foi, alguma pessoa dessa já acendeu, né, a profissão de modelo através desse projeto, alguma dessas meninas? Também, como já disse anteriormente, a pessoa... Porque sempre que acontece isso, né, o mentor do projeto é informado, a minha filha, né, recebeu o convite, a minha filha está participando dessa empresa tal. O senhor foi informado disso em algum momento, alguma pessoa dessa... Não, estou falando assim, a pessoa é livre para escolher o que, que ela quer fazer. Sim, eu quero que ela divulgue o meu projeto. Se ela recebeu proposta para trabalhar em tal lugar... Sim, mas o senhor não... Eu não entremeto na... Sim, mas, né, eu não estou querendo saber isso. Eu estou querendo saber se o senhor tem informação. Porque se... Pronto, tem uma escola de futebol. Aí o menino vai e começa a treinar, de repente o menino se transforma num grande jogador de futebol. Aí o técnico está lá divulgando para a cidade que o menino passou na escolinha dele e agora é um grande jogador. Existe alguma pessoa... Não estou dizendo menor só não, que hoje é modelo em alguma agência de modelo? De... O senhor não tem conhecimento? Não. O senhor falou que vai para o restaurante das cidades, para as pousadas, para os hotéis da cidade. Também vai para os estádios, a divulgação, vai para o torneio de aí futebol. Lá o intuito maior é fazer amizades, que elas gostam, fazer amizades. Conhecer que tipo o de local. Amizade é essa? É amizade de conhecer as pessoas, depois desse conhecimento, elas pernoitam também nessa pousada, elas fazem programa nessa pousada, elas dormem com as pessoas que elas fazem amizade. Que tipo de amizade é essa? Porque fazer amizade hoje, né? Quando diz assim, não, nós vamos lá para a pousada, vamos para o restaurante, e lá nós fazemos amizade, esse é o objetivo, fazer amizade com outras pessoas, conhecer outras pessoas. Essas meninas fazem amizade e pernoitam lá, porque o senhor até falou que nesses restaurantes eles dão alimentação, né? E eles dão o direito de vocês pernoitarem também nos aposentos da pousada, não? Teve algum caso nesse sentido? Ele não vai só em pousadas, em restaurante, a gente vai em estádio de futebol, em torneio, vai em show nacionais, quando, né? Vai em parque fazer caminhada. Lá em Cuiabá tem um parque mais muito fácil, é um lugar muito bonito para fazer caminhada. Vai em shopping. Aí, o foco sempre fala pousada e hotéis. O foco não é, o foco é o estádio de futebol. Onde a gente vai, tem público, a gente vai para divulgar o projeto, onde está a sociedade, onde está a população. Lógico que é, como eu vim aqui, eu vim conhecer as pessoas, né, falar, e vocês me conhecer. Isso é natural do ser humano, fazer amigos, não tem como fugir. Aí, se agora, não tem como você sair de sua casa e não conhecer uma pessoa nova e saber o que é que essa pessoa, né, faz, o que ela trabalha. Isso é natural, não tem como escapar. Só, pois não, deputado. Concluindo, presidente. Pois não. Senhor Reinaldo, nós precisamos acreditar no senhor. Realmente o senhor aparenta ser um cidadão de bem. E eu queria saber se o senhor, né, o senhor colocou aqui que o seu propósito é esse trabalho social, onde o senhor quer divulgar, né, o seu estado, sua cidade. O senhor não ganha dinheiro com isso, não é verdade? O senhor não ganha dinheiro com esses eventos. O dinheiro que o senhor ganha é para ajudar no deslocamento dessas meninas dentro do estado não, mesmo? O dinheiro que eu recebo é para mim realizar meu sonho. Qual o seu sonho? Meu sonho de realizar os meus projetos. Como eu fiz os eventos anteriores, estou fazendo o último agora, que é o Garota Copa 2014, né? Certo. Então, aí o senhor, mas na verdade, assim, o seu sonho é realizar esse projeto, continuar realizando esse projeto. Acabar a Copa, vou realizar outros projetos sociais. A gente faz aquilo que gosta, né? O senhor não recebe contribuição que o senhor colocou de empresas? Não. O senhor abriria o seu sigilo bancário? O maior prazer, telefônico. É, né? Certo. Ok. Estou satisfeito.